was a gun and threw away the sun. Now these towns, they all know our name. Six guns out. Obviamente é por causa do tonto, tonto do Fábio. Só pode ser. Famoso cu rasgado. Sabe o que é cu rasgado? Ele vai te mostrar. O rasgado deu área. Mas é burro. Alô? Pô, é burro que dá orgulho. Ô, Fabião. Onde você tá, Fabião? Onde você tá, mano? A gente entrou em barco.